Natural, não é nada. É, como isso não é nada scriptado, não é mesmo? Impressionante. A sociedade de hoje em dia, né? Que faz esses scripts horríveis. Estamos aqui com a Helena Romano. Ela é uma habitante dessa área e ela está observando os nossos queridos gringos que acabaram de chegar e estão balançando. O que você tem a dizer sobre isso? É uma cena muito assim diferente. Então é isso, pessoal. Valeu, valeu. A gente vai comprar um beijão e a gente vai andar nele. João, é Taubaté, né? Tá, eu vou no Porco Rosa. Você é pra... A vida tá 180 quilos. Henrique aumenta 180 quilos, não tem limitação de idade. A gente vai e a gente vai pegar. Pra onde a gente vai? Vai se aventurar, porque a gente tem mais 3 minutos, é melhor a gente voltar logo. Quando bater 2, a gente dá meia volta. Léo. Oi. Essa é a aventura de uma vida. É a aventura de uma vida. A gente eu não sei se a gente vai sobreviver disso. Eu também não. Vai ser algo incrível se a gente sair dessa. Eu acho que se a gente sobreviver disso, o problema não seria esse. O problema é a vida depois disso. É, nada vai ser tão bom. É, exato. Essa aventura assim você não ganha todo dia. É, eu vou sentir um vazio. Não, pera. Agora nós somos amantes da velocidade. Nós somos amantes da velocidade. Nossa, tem dinheiro. Não, melhor. Todo mundo passa uma mensagem pro Vitor e pra Duas. Vitor, você perdeu a viagem da sua vida, sabe? Não, vocês são vacina aqui. Ana, faz parte da mensagem. Já com sua mãe no aniversário dela foi uma boa escolha. Porque eu sou mãe. Como assim? Uma boa escolha. A tia Cris adora isso. Desculpa. É isso. Aposto que no aniversário da sua mãe não tinha aquilo. É verdade, no aniversário da sua mãe não tinha aquilo. Ela não sabe o que a gente tá falando até ela ver o vídeo. É isso. Solta o bagulho perdido, meu Não, é pior foi quando foi. Eu sempre confundo ele com de massa. Eu acho que é a mesma coisa. Tá. Nossa. Bora me informar, né?
Só aí? É só aí? Só aí? Significa que você tem que voltar. Não significa que você vai voltar. Aí com essa conversa mais gay que você já participou. Não tem problema, eu vou participar em velho. Vou participar. Do sexo ou da conversa? O que você quiser. Esse vlog vai ser fantástico. Relaxa. Um clássico. Quer explicar uma? Muito bom. Isso, eu tinha feito. Era muito bom. O outro sai. Puxa só. Subiu quantos tem? Ó, temos mais 2 lanternas. O Henrique. Eu não posso perder o outro elástico. Eu perdi o outro elástico. Sobrou um elástico. Isso aqui, meninas, são áreas erógenas. Pera. Cadê? Ali, ó. Ah, tem balanço assim, ó. Ó, tem balanço. E tem a escadinha ali, ó, também. Essa aqui eu não vou ficar dessa dentro. Aí eu venho aqui, vou socar da sala, quando for rápido, dá um pequeno assim, e leva, mas eu tenho aí 2 puxadinhos de bicho. Não precisa levar de sala que eu abro. Caralho! Eu tô chamando você pra avisar que a menina tá dormindo aí. Que susto! Porra, devia ter pego. Meus lados! Nem pássaro. Não gostei. O que aconteceu, João? Eu falei dele abrir a porta, aí a porta tava um pouco aberta. Aí uma mulher foi lá e... Eu não sabia que tinha uma pessoa. O que você tá achando da fazenda? Aí a gente fica interessante. Da piscina pra cá. É tão The Last of Us. Ô Matheus, vamos fazer aquele lance lá? Que lugar é esse? Matheus, Oi. vamos desenhar com laser? Girinão. Realmente ia ser muito engraçado. Gente, tem a Branca de Neve. Isso é capoeira, cara. Eu sei. Então beleza, vamos partir. Pro Matheus é capoeira, pro Léo não. É, então não tem como ser capoeira. Vai, chute. Vai, fala! O que você quer fazer? Caralho! Eu vi o Matheus indo de boca no chão, mano. Eu não apoiei com força. Ela faz isso de novo. Ai! E aí, João, o que a gente tá fazendo agora? Preparando para fazer uma fogueira, porque tá tudo muito molhado. A gente vai usar a fibra que tem aqui das folhas secas de bananeira para poder secar uns pedaços de madeira para tentar fazer uma fogueira.
E agora, João, pra onde a gente vai? Madeira seca. E vamos quebrar elas e colocar ali assim. E é o lugar onde a gente vai ter que tirar. Ah, isso deve estar com tanta cobra, bicho, escroto. A gente tá tirando debaixo de um barracão. Eu não olhava pra onde eu me jogava, eu só jogava. Você viu o buraco, você ia. É, não, todo mundo se jogou aí no chão uma hora. A Ana não, pelo menos, né? A Ana foi mais... A Ana foi Inteligente. Eu sou inteligente. Ela tá toda cagada. cara, mas esse foi o objetivo. Nesse caso, 2 times de 2 pessoas cada. Uma das pessoas do time vai ficar com a lanterna. Ela não pode, tipo, ficar correndo. E ela só fica, tipo, andando e procurando o que não tá com a lanterna do outro time. Quem fica perdendo. Por isso que algumas partidas duram muito, porque às vezes os caras tá ali quase ganhando o jogo, aí maluco queimam ele, aí eles têm que trocar tudo.